Olá, gente! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda aqui a Diálogos do Sul. Hoje nós vamos falar sobre o tema da maior importância, que é o retorno às aulas. E a gente vai falar de um caso bem concreto, que é o exemplo do Distrito Federal. Então, nós vamos ter um estudante, um professor e um advogado especialista em direitos humanos para debater este tema, que é aí do interesse de todo mundo, tanto dos estudantes que precisam se organizar para voltar às aulas, dos pais que estão aí bastante incomodados, eu imagino, com o fato de as crianças estarem em casa e muitas vezes eles terem que trabalhar e não terem com quem deixar seus filhos, os professores, porque é um risco tremendo voltar em um momento em que a gente não tem nenhuma segurança com relação à condição sanitária para isso, né? Então, peço para vocês, como vocês já sabem, compartilharem, começar compartilhando o vídeo para chamar seus amigos, chamar a família, mandar nos grupos que você tem, manda no grupo da escola, no grupo da família, no grupo do condomínio, em todos os lugares, para a gente trazer mais gente e enriquecer este debate. Vocês sabem, mas se você não sabe, eu vou contar, que vocês podem comentar aqui no YouTube e a gente exibe os comentários e também leva as questões que serão feitas para a mesa. Então, já tem o pessoal chegando aqui. O Denis Cláudio pergunta: volta às aulas? Vamos começar como cordeirinhos indo para o abate. Bom, é isso que a gente vai discutir aqui hoje. A Nushila Brandini, boa tarde. Volta às aulas? Quero saber da volta ao carnaval. Boa tarde a todos. Boa tarde, amigos e amigas. Ó, bastante gente já chegando. Muito boa tarde para todo mundo. E é o seguinte, gente, qual que é a situação objetiva aqui para essas volta às aulas, né? A gente vai falar do exemplo do Distrito Federal, mas a situação é bastante grave em todo o país. Já tem escolas, já tem, principalmente na rede particular, instituições que estão voltando às atividades com alunos pequenos, ou às vezes tentam fazer isso com os alunos maiores. Mas a gente sabe que a pandemia está se expandindo no país, né? De acordo com dados da Secretaria de Saúde do Distrito Federal, a capital tem 96 mil casos, 96.300 casos de Covid-19 e 1.300 mortes até este momento. Havia aí uma decisão, a gente vai conversar isso com o Vitor Neiva, havia uma decisão de retorno às aulas agora já nesta segunda-feira, mas essa decisão foi adiada pela Justiça. Então, a previsão é que demore mais 10 dias para esse início acontecer efetivamente na rede particular, e na rede pública a previsão é 31 de agosto. O comércio da capital já está aberto há alguns dias, né, há quase 3 semanas, e a gente tem aí uma faixa, né? A faixa de pessoas infectadas pelo vírus ali é de 30 a 39 anos, que é uma faixa de risco, principalmente para professores, né? É uma faixa em que você tem muitos professores, tanto na rede privada quanto na rede particular. E isso aumenta aí os temores para essa volta às aulas. Então, aqui vamos chamar nosso participante, nosso debatedor, o Victor. Oi, Victor, como está? Tudo bem com você? Olá, Vanessa, tudo bem? Boa tarde a todos. É um prazer mais uma vez estar aqui com vocês. É isso, já é para entrar no assunto? Vamos já entrar no assunto, mas antes eu vou aqui fazer uma apresentação. Victor Neiva, que é um grande amigo aqui, colaborador da Diálogos do Sul, sempre participando de debates importantes que nós estamos realizando. É advogado especializado em direitos humanos e direito ambiental e atua nessa área, né, de direitos humanos há mais de 20 dias, 20 anos, perdão, 20 dias. Há mais de 20 anos, e é esse representante dos anistiandos na comissão de anistia. Correto? Victor, então a gente tem aqui essa situação, né, de um avanço da pandemia e uma tentativa de volta às aulas no Distrito Federal. E mais uma vez a gente vê a judicialização, né? Nesse caso, a justiça conseguiu impedir a volta às aulas na rede privada. Como é que você tem visto essa questão, e como isso afeta, né? A vida dos
dos alunos, dos estudantes. E aí, uns 10 minutinhos, você acha que é bom? E depois a gente traz os outros Acho que dá sim. Talvez até vou tentar ser o mais sucinto possível. Tá, Vocês estão porque me a gente ouvindo? abre Está para o tudo ok? debate. Tá tudo ok. Pois é, boa tarde a todos. Na verdade, além, né, dessa minha atuação com anistia política, nessa área de saúde ocupacional do magistério, né, eu já atuo desde 2005, né? Atuando, inclusive, para o próprio Sindicato dos Professores e tal. Então, a gente já chegava a atender 50 pessoas, cerca de 50 casos por semana, né? Esse é o atendimento de casos de adoecimento no trabalho, questões de aposentadoria por invalidez, readaptação, coisas semelhantes. A nossa avaliação desse processo é de que ele está sendo, né, completamente irresponsável. Importante dizer que desde 2012 existe uma lei distrital que impunha ao Distrito Federal que se fizesse exames periódicos e que se implantasse um sistema para evitar o adoecimento dos professores, né? A própria Secretaria de Administração de Pessoas do GDF reconhece que o problema de adoecimento de professores, ele é absolutamente epidêmico. As pessoas estão, né, objetivamente, o governo parece que existem algumas fantasias a respeito da questão do que é escola, entendeu? Procurando importar, né, as medidas que foram feitas para shoppings ou centros de compras para uma escola. Para uma escola, o que é absolutamente inviável, né? Quer dizer, a questão do termômetro, né, e da distância de 1,5 metro a 2 metros entre as pessoas, isso é possível no centro comercial, onde você vai ficar lá há pouco tempo, vai realizar suas compras, vocês vão embora. Absolutamente, né, absurdo você supor que, por exemplo, que crianças de 7 anos, de 10 anos vão manter esse distanciamento dos coleguinhas, né, que os adolescentes vão perder a oportunidade de namorar, né, e essas coisas todas que são normais, porque a escola ela é também um ambiente de socialização. E tem uma outra questão, né? Quando você vai na escola, quer dizer, a exposição ao risco ela é muito maior, porque você passa normalmente pelo menos um turno na escola, né? No ambiente escolar. Então, a sua exposição em um ambiente fechado num ambiente escolar. O Distrito Federal tem, no máximo, que ele tem apresentado, né? No fundo, seria uma testagem dos profissionais, né? O que é uma medida extremamente, como é que você vai dizer, modesta em relação àquilo que seria necessário, né? Até porque não são só os professores, né, que podem adquirir a doença e transmiti-la. Então, imaginamos que poxa, o Distrito Federal não está tendo condição de aplicar os testes necessários para poder fazer o controle da pandemia. Se vai o quê? Passar na frente professores profissionais e pessoas que não têm sintomas, né, deixando os outros com sintomas para trás, numa situação de pressão sobre o sistema todo de saúde, para garantir um retorno às aulas, aonde ele não tem como prevenir de fato contra a expansão do contágio. Então, assim, o que a gente vê realmente é que a situação como isso está sendo feito, né, e as pressões para que, né, se mantenha o ano letivo, elas não estão sendo compatíveis nem com as demandas ou as exigências de medidas preventivas e de controle, né, o que envolveria aplicação de testagens, exames periódicos, né, e outras medidas para prevenção de contato e manutenção do isolamento social dentro da escola. Quer dizer, não há esse compromisso, essa contrapartida, né, na medida que seria necessária para você viabilizar. É importante a gente ter essa clareza, ou seja, uma escola funcionando, né, significa centenas ou milhares de pessoas, né, pegando seu transporte coletivo, que é uma fonte enorme de contágio, atravessando corredores e áreas em comum, permanecendo numa sala de aula que é um ambiente fechado por horas, né, entrando em contato com toda essa área, né, e esses ambientes em que você pode promover o contágio, tipo corrimãos, cadeiras, carteiras, quadros negros, painéis, aqueles painéis, né, onde se
colocam cartazes, avisos e materiais didáticos. Quer dizer, todos esses espaços, né, onde se tornam, né, condições favoráveis ao contágio, as cantinas, os pátios dos recreios, as quadras, quer dizer, se torna um espaço absolutamente privilegiado para contágio de uma doença que ainda sequer encontrou o seu ponto de estabilização. Então, assim, a gente não tem nem clareza objetiva de que o pico, né, desse adoecimento tenha chegado. Né? E aí é importante a gente ter condição, ter clareza, particularmente com relação a, né, aquilo que seria uma medida de saúde ocupacional, que vige, ou são importadas muitas normas do que do direito ambiental, né, que diz que o princípio da precaução, a ideia da cautela, de que na dúvida, né, você deve preservar o meio ambiente, adotar medidas no sentido de se evitar risco, né. É claro que, né, a perda do ano letivo, né, ela traz uma série de repercussões na sociedade civil. Quer dizer, os pais que têm que trabalhar, não tem como deixar as crianças, essa situação toda como se faz. Agora, isso também não pode ser justificativa para que se adotem medidas, né, de que se promova um retorno absolutamente temerário. É essa a nossa avaliação, né, quer dizer. E aí a orientação é realmente no sentido de, né, de se buscar, de se promover, medidas que impeçam esse retorno antes de adotar essas medidas para proteger contra o aumento do contágio, né? Então, acho que é isso, Vanessa. Seria em suma, acho que eu nem consumi, né, na verdade, os 10 minutinhos. Acho que é mais ou menos isso que eu teria Mas para falar como apresentação. você trouxe aí pontos super interessantes desse debate, né? Que passa aí pela garantia, a garantia da situação sanitária. As crianças realmente não têm aí toda a consciência para manter isolamento, para manter distanciamento, de fato. A questão dos professores, né? Que estão expostos aos riscos. E essa questão da justiça tentando impedir esse momento. Eu vou chamar o Alberto, e daqui a pouco a gente volta e amplia o debate, Vitor. Eu vou chamar aqui o Alberto, mas antes de chamá-lo, gente, tem muita gente chegando, muita gente nova, inclusive, chegando aqui. Opa, quero dar as boas-vindas a todas e todos. Tem muita gente do Distrito Federal aqui, ó. Kaique Platini. Planaltina, boa tarde, muito boa tarde. Regina, Kaique, Sei, um Sobradinho presente. Zenaide, Kaique, Unesco, São Sebastião. Aí tem perguntas que eu vou ler depois. Muito boa tarde, muita gente nova. Gente, se inscreva aqui no nosso canal que vocês vão receber notificações quando nós tivermos novos debates, novos vídeos como este que nós estamos fazendo aqui hoje. Bom, então eu vou trazer o Alberto aqui para o debate. Olá, Alberto, como está? Tudo bem? Boa tarde a todos. Bom, gente, aqui nós estamos com o Alberto Ribeiro, que é professor de filosofia na Secretaria de Educação do Distrito Federal, ou seja, na rede pública de ensino, e é membro e é coordenador da Secretaria de Saúde do Sindicato dos Professores do Distrito Federal. CDFE. Eu estou só com a sigla aqui, CDF. Alberto, como é que você está vendo essa discussão do retorno às aulas? Qual é o risco? Qual é a condição a qual os professores estão colocados? E como que tá? Como é que vocês estão vendo também, como professores, a situação dos alunos? E aí entrando o risco tanto, né, da saúde, como também uma questão da perda do ano letivo. A questão da perda do ano letivo e do direito dessas crianças de concluírem, né, o ensino, de terem aí o ano garantido. Boa tarde, agradeço aí o convite, agradecer aí a participação dos colegas professores e professoras, orientadores e orientadoras aqui do DF, que aceitaram
nosso convite aí para assistir essa live. Então, assim, eu estou aqui no DF, né? Sou professor aqui e também sou do sindicato aqui do DF. A nossa luta primeira é por defender a vida, né? Pode se perder qualquer coisa, mas não dá para perder a vida, né? O engraçado é que eu aceitei o convite de vocês na semana, estava sentindo umas gripezinhas e tal, mas aí ontem eu fui no médico, fiz o exame, não saiu ainda o resultado, mas a médica já disse que eu estou com Covid, então não desejo isso para ninguém. Ainda bem que não estou com sintomas graves, mas já é algo muito ruim. E é o que a gente defende para que a população não sofra com isso, né? com essa doença, que a gente não tem ainda uma vacina, não tem como se precaver. O que, que tem acontecido no DF? A gente tem lutado desde o início da pandemia para as aulas não começarem e a gente poder garantir o emprego e o salário dessa categoria, né? Mas aí a gente tem aí, infelizmente, um presidente da República que está aqui, né, no Distrito Federal e tem influenciado. E vocês já imaginam que tipo de influência é essa, né? É das piores possíveis. Então, ele tem feito pleitos em cima do governo do DF. Por exemplo, ele fez um pleito aí há mais de um mês atrás de que, por exemplo, as escolas militares e escolas militarizadas voltassem às aulas, porque não teria problema, já seria um teste, né? Então, a gente já fez um movimento para impedir isso, porque os nossos profissionais da educação e os nossos alunos não são cobaia para estar fazendo teste para ninguém, né? Para ver se mantém vivo. Então, foi uma batalha grande, a gente conseguimos envolver os professores, os pais e a comunidade escolar como um todo, envolvemos a Câmara Legislativa aqui do DF, os deputados, fizemos reuniões em todo quanto é lugar, e aí conseguimos inviabilizar esse início aí das escolas militarizadas. Mas aí surgiu, há uns 15 dias, um calendário aí de retorno para o final de agosto. Mesmo sendo para o final de agosto, início de setembro, é uma previsão aí escalonada, a gente não tem concordado, porque os casos de Covid têm aumentado, né? Têm se mantido naquele padrão alto, né? de contágio e de número de mortos, né? Então, se conseguimos prevenir até hoje no isolamento a comunidade escolar, os estudantes, os professores, os demais trabalhadores, é porque a gente está fazendo o teletrabalho, né? O trabalho em casa. E o que a gente tem defendido no momento? Que o governo dê melhores condições para que o teletrabalho funcione, a aula remota funcione, né? Dê aí condições para os estudantes acessarem, que até hoje todas as promessas que o Secretaria de Educação do DF fez para os alunos ainda não cumpriu, que é, por exemplo, internet gratuita para eles acessarem, e equipamentos, isso não foi cumprido para ninguém. Então, a gente tem defendido que se cumpra isso para a gente se manter na aula virtual, porque não dá para pegar uma doença como essa, tão grave como essa. Nós temos um grande número de professores ou adoecidos, ou já doentes, né, ou com comorbidades, ou situações de risco. Nós temos aí cerca de 30% nessa condição. Então, essas pessoas não podem, hipótese nenhuma, correr esse risco, né, de vir a contrair esse vírus. Então, a gente tem lutado incessantemente com essa questão da vida. Nós estamos aí com uma campanha na televisão, é algo que é caríssimo, né, vocês sabem disso, mas a gente colocou aí, nesse fim de semana, uma sopa de letrinhas na TV, dizendo, olha, não temos condições de voltar, porque o cenário no DF está muito assustador. Eu, por exemplo, que coordeno a saúde dos sindicatos professores do DF, participei de uma live com o sindicato de enfermeiros do DF e com o conselho de saúde do DF. Esses colegas que trabalham na linha de frente da rede pública de saúde do DF estão dizendo que a situação está muito complicada. O número de leitos de UTI são pouquíssimos,
Está havendo falta de medicamentos para quem está internado e também está havendo falta de insumos, né, de instrumentos para eles que trabalham na saúde. Então, não dá para a gente defender algo que seja contrária à defesa da vida. É defender a vida acima de tudo nesse momento. O restante a gente encontra caminhos aí que sejam diferentes, mas não o de voltar presencial. As escolas que tiveram gestores, né, diretores de escolas, que assim, eles no DF não pararam, né? Eles continuam indo nos ambientes escolares e tal. E aí os que voltaram aí nos últimos 15 dias para entregar uma cesta verde, algum material para a comunidade, nós temos relatos assustadores de contágio. Eu tenho uma escola, por exemplo, que eu visito na cidade de Braslândia. Nós voltaram para atender a comunidade, para entregar um material. Todas as cinco se contaminaram. E essas cinco voltaram para dentro de casa e contaminou a família também. E esse tipo de relato que eu estou fazendo aqui agora, eu estou ouvindo quase que diariamente desses gestores das escolas públicas do DF, que têm sido guerreiros em se manterem aí no trabalho e na linha de frente. É isso, Vanessa, por enquanto, e agradeço aí mais uma vez o convite. É a gente que agradece, Marcelo. O Alberto trouxe aí questões super importantes a respeito, né, do dia a dia, de como que está sendo a situação e os motivos, né, pelos quais, não só ele, mas pelos quais se considera que é muito temerário voltar às atividades agora, em um momento em que, como ele bem colocou, a gente tem a expansão da pandemia no Distrito Federal, em outras cidades, né, a gente vê isso pelo Brasil inteiro, e no Distrito Federal, particularmente, que é o caso que a gente está analisando aqui. Agora, gente, vamos falar aqui com o Marcelo Acácio, que é estudante e que é dirigente da UBS, diretor da UBS, a União Brasileira dos Estudantes Secundaristas. Marcelo, gostaria que você colocasse aqui para gente, seja muito bem-vindo, né? E que gostaria que você colocasse aqui para gente qual que é a situação, como que vocês estão analisando esse debate, né? Enquanto estudantes, como que vocês estão analisando esse debate? Quais são as considerações? Qual a situação que vocês estão vendo? E, gente, vocês que estão chegando novos aqui no canal, se inscrevam para não perder as nossas atualizações e os novos vídeos que a gente sempre tem trazido aqui. Então, gente, boa tarde, agradeço a participação, aqui o convite de poder participar dessa mesa e poder apresentar um pouco da visão dos estudantes, né, secundaristas do Distrito Federal em relação às voltas aulas aqui no DF. Como foi apresentado em outras falas, é um período muito preocupante, ainda mais para os estudantes, tendo em vista o que nós já tínhamos, né, do nosso cotidiano, que era ter que sair de casa para ir para a escola, ter que estudar para entrar na universidade, participar de vestibular, e também algumas preocupações nos traz, né, para esse período. E aí a gente se dá com esse momento, né, de retorno às aulas e com calendário de retorno às aulas de forma remota, primeiramente, né, que para nós, o próprio SIMPRO, né, o Sindicato dos Professores, realizaram uma pesquisa que constatou que em torno de 120 mil estudantes, pouco mais desses estudantes não têm acesso à internet ou a equipamentos eletrônicos. Então, uma vez que o Estado, né, ali propõe fazer uma campanha de retorno às aulas de forma remota, a gente entende, né, dá a entender, né, que o Estado tenha que garantir, a partir da Constituição, né, LDB, pela própria Constituição, que o Estado deve garantir todo esse acesso, né, que, como prometido pelo Estado, pelo Ibanez, a internet, né, que seria disponibilizada para os estudantes, e também os equipamentos eletrônicos, que simplesmente para nós até agora não teve nenhum retorno. E, para além disso, a gente vê esse retorno depois, né, desse novo calendário, apresentar um retorno das aulas de forma gradual. E para nós, assim, é simplesmente assinar uma carta de morte da comunidade escolar como um todo, da educação do Distrito Federal. Porque única prevenção, único remédio que temos hoje
se manter isolado, né? E isso, o governo apresenta um retorno gradual, mesmo que seja, ontem mesmo saiu uma reportagem no próprio Fantástico, mostrando, apresentou uma pesquisa da Fiocruz, em que maiores espaços de transmissão estão nesses espaços, dentro das escolas e até mesmo do trajeto da escola para casa dos estudantes, né? Então, o estudante tem mais condições de contaminar pessoas ao redor da sua família do que dentro da própria escola. Então, isso é muito preocupante. E a gente vê que, nesse período de pandemia, a educação deve ser esse debate central, né? Porque não dá para pensar uma solução para esse momento, pensar a cura para o coronavírus, pensar em como os estudantes vão alcançar o mercado de trabalho, ou até mesmo fazer o vestibular, entrar na universidade, posteriormente esse retorno das aulas, se não colocar o debate da educação como principal para esse momento. Então, é algo muito preocupante. A gente vê isso como desafio e que o Estado deve garantir todos os acessos. E uma coisa, eu sempre levanto aqui, em todos os espaços nossos, é a preocupação de não ter um fórum emergencial, um conselho emergencial para tratar sobre a situação do Covid-19 aqui no Distrito Federal, que seria um fórum composto com toda a sociedade civil, que teria participação dos pais, dos estudantes, dos professores, dos técnicos da Secretaria de Saúde, e até mesmo da Secretaria de Educação, para pensar alternativas e saída para esse momento que é tão difícil e muito delicado, né? Para pensar que o nosso maior desafio agora é pensar na educação, né? Pensar alternativa de como fazer com que os estudantes não evadam desse período, né? Permanecer, fazer com que tenha acesso. Então, um pouco de visão que nós temos nesse sentido. E que é muito preocupante, porque nem todo mundo que vai conseguir assistir essa live, seria muito bom que todo mundo pudesse assistir, mas a gente vê que o governo do Distrito Federal não abre uma licitação para arrecadar equipamentos eletrônicos para estudante. Então, a UBS, né, juntamente com a USDF, a UBS Nacional e a USDF, a entidade secundarista do Distrito Federal, puxou uma campanha, né, de arrecadação, primeiramente, foi a campanha Internet para Geral, que tem um projeto na Câmara dos Deputados, né, que está no Senado já, que é de colocação do deputado Dário, e que está em discussão, e uma outra campanha que nós levantamos há umas 2 semanas atrás, que é a Internet, que é um estudo para geral, a iniciativa que a UBS une a NPG, juntamente com as entidades estaduais e cursinhos pré-vestibulares, organizou para arrecadar fundos, né, são divididos em 3 etapas, nessa primeira etapa é conseguir arrecadar em torno de R$100 mil durante um mês para conseguir comprar equipamentos eletrônicos para os estudantes da periferia, que é o mais atingido nesse período, e aqui no Distrito Federal tem muitas escolas, muitos grêmios participando e cursinhos vestibulares que estão participando dessa campanha com a gente para conseguir equipamentos eletrônicos e até mesmo material didático para esses estudantes nesse período de pandemia. Então, é uma tentativa que nós tomamos para nós, né, de responsabilidade, já que uma vez que o Estado não está garantindo isso. E aí estamos pressionando para que seja aprovado esse fórum, tanto a nível nacional, mas também aqui no Distrito Federal, e também de ter o retorno das aulas no período que seja seguro para todos os estudantes. Não só para os estudantes, mas para toda a comunidade escolar como um todo, porque não dá para arriscar a vida, colocar a vida dos estudantes, dos professores, de uma população do Distrito Federal em risco, que muitas das vezes nem sequer tem a condição de retornar a casa com seguro, que vai estar voltando para casa sem a Covid ou algo desse tipo. Então, é um pouco do que a gente tem de preocupações e também que a gente está realizando nesse período de pandemia aqui no Distrito Federal e a nível nacional. Muito bom. Opa, passou um barulho aí. Eu vou trazer agora todos aqui para a conversa. Ops. Aí. Todo mundo aqui para a conversa. Eu vou trazer aqui os comentários, as perguntas do pessoal. Primeiro, parabéns para o Vitor, avisaram a gente aqui que é aniversário dele hoje. Muitas felicidades. Que maravilha poder comemorar aqui na Diálogos. Olha lá, deu os parabéns para o Vitor, é aniversário dele. Parabéns, camarada. Que legal, gente. Uma pergunta aqui que eu acho que a mesa toda pode responder é a questão da segurança, né? A Pamela perguntou, as escolas estão preparadas para essa volta ou está sendo feita por pressão externa? O Vitor chegou a comentar aqui rapidamente a questão
de como organizar, né? Então, você, como que você teria aí controle de temperatura, medição, aferição do vírus nos professores? Isso parece bastante utópico, né? Dentro da realidade brasileira, que, como o Marcelo colocou, a gente sequer está conseguindo garantir o acesso à internet dos alunos. Pensar que vai ter testagem, que vai ter medição, né, de temperatura, parece um pouco longe da nossa realidade. Então, como que vocês estão vendo isso e se há alguma garantia, alguma maneira de garantir que o Estado forneça isso? Quem quer começar? Eu achei engraçado, foi uma expressão que o Dr. Vitor colocou, foi que a escola não é shopping, né? Que testagem vai resolver o quê? Eu acho que todo mundo viu uma imagem dos estudantes indo na China, né? Que ele vai, troca a máscara, mede a temperatura, passa o pé no negócio. As escolas do DF, o Marcelo aí que é estudante, sabe que não é essa a realidade. Essa visão, por exemplo, o DF é um local pequeno, né? E essa visão que é passada para o Brasil e que seria um exemplo, não tem nada disso. As escolas nas cidades satélites do DF são tão caóticas quanto as outras escolas aí nos rincões do Brasil, sem estrutura nenhuma. Por exemplo, eu trabalho, eu estou no Simpro durante o dia, no sindicato, e à noite eu trabalho numa escola, né, pública. Sabe o que eu estava fazendo antes da pandemia? Atrás de uma forma de prender um vidro de sabão dentro do banheiro, que eu levei para a escola, porque na escola não tinha sabão. Entendeu? As meninas da escola, eu estou na coordenação esse ano, né? Estava no início aí, antes da pandemia, a gente guardava papel higiênico na sala de coordenação para poder disponibilizar para as alunas, né? Porque não tem. Ou seja, você dá ao menos um mínimo de dignidade para os estudantes que estudam à noite, vêm do trabalho, né? Precisa ir no banheiro, não tem. Você imagina essas outras coisas mais complexas, né? Que é medidor de temperatura, tapete com produtos, álcool em gel nos corredores e tal. Isso não tem e não preparou nesse período. Esse mais de 100 dias aí de pandemia, de isolamento, não tem. Os relatos que a gente tem das escolas é que não houve nenhuma preparação. É, assim, né? Esse é o grande desafio. O que a gente vê, e aí corroborando aquilo que o Alberto acabou de falar, é que há um descaso, né, já histórico com as condições de trabalho dos profissionais da educação, né? Então, assim, para se ter ideia, na Secretaria de Educação, 11% dos professores já estavam definitivamente afastados de sala de aula por motivo de saúde, né? Você tem um índice elevado de absenteísmo exatamente por não haver nenhum tipo de investimento em medidas de proteção. A gente tem uma lei de 2012 que já determinava a implantação de exames periódicos, né, que até hoje não foram realizados. Imagina, a situação da escola já era essa. Aí você entra numa escola sem sabão, quer dizer, como é que você vai conseguir garantir que, poxa, que o corrimão da escada vai estar limpo a ponto dele não contagiar ninguém? Sabe, quer dizer, na periodicidade necessária. Né, você não tem menor condição de fazer isso, não existe condição operacional para isso. A grande verdade é essa, assim, parece que está muito claro que são pressões externas. Ou seja, volto a dizer, não é shopping. O shopping você vai lá para, sei lá, né, vamos dizer, comprar um tênis ou, né, ver um celular novo, etc. e tal. As pessoas não necessariamente chegam perto de você vai ser abordado por um vendedor em cada loja que você chega, os dois vão estar usando de máscara, vão chegar, vão comprar e cada um vai para o seu canto. A escola, a sala de aula é um ambiente fechado, onde a pessoa passa ali 4 horas do seu dia, 6 horas do seu dia. Dentro daquele ambiente, poxa, um espirro de uma pessoa contaminada, você percebe a gravidade da situação? É realmente uma temeridade, assim, né? Na verdade, é assustador, assim. Ah, se em tese é possível que se adote medidas mais satisfatórias no sentido de prevenir o contágio, em tese é. Na prática, o governo já, desde muito tempo, não está comprometido com a saúde
nas escolas, né? E não houve nenhuma mudança nesse sentido, não houve nenhum debate nesse sentido de promoção de saúde, de prevenção contra o adoecimento, né? Antes de efetivamente se falar em retorno, simplesmente se deu uma canetada dizendo que dia aulas iam retornar e depois colocou todo mundo para correr atrás e inventando algumas medidas. Quer dizer, aí se coloca, por exemplo, estava vendo hoje de manhã até, né, a gente estava reunido, é um termômetro por escola. Quer dizer, você tem escola com milhares de alunos, como é que você vai chegar? Sabe, é isso, você não tem nem essa questão operacional. Quer dizer, o shopping ainda está conseguindo, o shopping, o mercado, pelo menos aqui em Brasília, eles estão conseguindo medir a temperatura de todo mundo, porque está contratando um funcionário só para ir um ou dois ou três, só para ficar medindo a temperatura de quem entra. A Secretaria de Educação e o Poder Público, eles não têm condição operacional para isso, ou pelo menos não criaram condições operacionais para isso. Ou seja, além do contato e da exposição ao risco ser muito mais intensas porque prolongada, né? A operacionalização mesmo dessas medidas restritas de proteção, ela tem sido, né, é bem menor, assim, né? É realmente uma situação muito preocupante, muito preocupante. Marcelo? Sim. Não, acho que mais que preocupante essa situação, porque a gente vê que as escolas, pelo menos no Distrito Federal, os estudantes têm esse trânsito, né? Por exemplo, sair da região administrativa, ou sair da sua rede, né, que é o entorno, para estudar numa região administrativa determinada. E é um período de tempo muito grande. Hoje a gente vê os transportes públicos lotados, e até mesmo aqui no DF apresenta, né? Falar, vai ter crescimento dos transportes públicos. Mas se nem no período de pandemia o transporte público, por exemplo, houve crescimento, né, das frotas, imagina durante o período de volta às aulas. E a gente vê isso aí como simplesmente um despreparo do governo, né, tanto do federal, principalmente do federal, que essa semana mesmo está sendo apresentado aí, que pode ser julgado pelo o Tribunal Internacional por omitir aí casos sobre o planejamento de prevenção a nível nacional, mas no Distrito Federal a gente não vê nenhuma medida que possa retornar com segurança a todas as pessoas. E é mais absurdo porque é isso, uma sala de aula que comporta hoje uma estrutura que simplesmente, a gente até fala, né, uma estrutura que é do século XX, a gente vive no século XXI e tem uma estrutura totalmente precarizada e não garante para nós que a gente vai chegar na sala de aula e pensar em ter condições de ter as aulas de forma segura. E que nos traz uma preocupação maior. Eu acho que nenhum dos nossos pais tem vontade de deixar nossos filhos, no caso os filhos, né, que eu não tenho filho, mas deixar os filhos numa escola nesse período. E nem sequer ver que muitos dos estudantes que estão em casa vê uma situação totalmente desacreditado o período da educação, de certa forma, né, porque acaba se desestimulando que tenha maior espaço onde o ciclo de amizade, que ainda ajuda a estar dentro de sala de aula, fortalecendo aos professores, aos estudantes ali, os amigos e tudo mais, hoje se vê numa situação totalmente desamparada pelo Estado. Então, isso, eu acredito, nossa opinião é que existem forças maiores, claramente, a nível nacional, principalmente quem, por exemplo, no Conselho Nacional de Educação, por exemplo, nós temos as empresas que controlam as maiores redes de educação do país, privadas, né? Então, existe isso dentro do governo federal, mas tem um pressionamento aqui no DF também. O próprio Conselho de Educação, hoje no Distrito Federal, não tem a representação dos estudantes secundaristas legitimado, tem uma entidade que não representa e não responde pelos estudantes. E é muito preocupante que, uma vez que o Conselho de Educação permite que essa alternativa aconteça, é simplesmente colocar na conta do próprio Secretaria de Educação e do Conselho. E sem falar do próprio recurso, né? Qual está sendo o recurso utilizado dentro da Secretaria de Educação para essa alternativa que o governo está apresentando, né, de retorno? Até então, a gente não tem a transparência desses recursos utilizados na grande internet, seja para utilizar o retorno das aulas gradativamente e tudo. Deu uma travada aqui no Marcelo, né? Bom, eu vou trazer aqui uma questão
meio específica, e aí acho que é o Vitor que tem condição de comentar. O Glauco pergunta: Vitor, comente sobre a resolução da OIT sobre as condições sanitárias de trabalho com força de lei federal. E aí tem uma questão também a respeito da situação dos estudantes, questão financeira, né? Então, como que está aqui, ó? O Gabriel pergunta: como está a parte financeira dos alunos que perderam o emprego? As faculdades estão fazendo acordos? E aí eu vou expandir essa pergunta, além do Marcelo, eu vou expandir também para o Alberto. A questão dos professores. Como é que é a situação dos professores que eram os precários, né? Aqui, não sei se em todo o Brasil, mas em São Paulo a gente chama de O, categoria O. Como é que está a situação desses professores? Eles estão encontrando condições de se manter, tem alguma perspectiva de financeira, o governo está contribuindo, enfim, como é que está a situação deles? Marcelo, acho que caiu aqui, mas vocês podem colocar o Vitor. Pois é, então o Brasil ele é signatário da Convenção 55 da OIT, né, que estabelece a adoção de medidas preventivas, que trata de questão de doença ocupacional e da implantação de um sistema, né, para proteção da saúde do trabalhador. E essa convenção, né, que o Brasil, ao ratificar, né, se torna, passa a ter força de lei federal, ela estabelece no artigo 13º, que, aí eu vou me permitir ler, né, em conformidade com a prática e as condições nacionais, deverá ser protegido de consequências justificadas todo trabalhador que julgar necessário interromper uma situação de trabalho por considerar, por motivos razoáveis, que ela envolve um perigo iminente e grave para a sua vida ou a sua saúde. Então, essa convenção, ela estabelece o direito da pessoa interromper o trabalho em caso de risco à saúde, desde que isso seja razoável. É óbvio que o exercício desse direito tende, né, a justificar ações de medidas judiciais, assim, quer dizer, não é uma coisa onde o governo vá aceitar pacificamente o exercício desse direito, mas ele está aí, ele está estabelecido. E aí é muito interessante ver uma questão, né, quer dizer, o Distrito Federal ele decretou o estado de calamidade pública por conta da pandemia. Ou seja, mesmo quando você decreta um estado de calamidade pública, é o que você entende objetivamente que é um risco, né, efetivo à saúde da população. Esse risco, ele, de certa forma, ele se considera essa motivação razoável para que você interrompa a sua atividade. Essa avaliação, é importante deixar isso muito claro, né, existe risco no exercício desse direito, quer dizer, óbvio que a gente sabe que o nosso judiciário, ele não protegido ou blindado de influências políticas e coisa dessa natureza, mas o direito existe, isso é uma lei federal, e isso objetivamente é para ser exercido caso o professor entenda que é necessário. É isso. Aí agora seria a parte dos professores temporários, não é, com o Alberto? Sim, e o Marcelo também, depois, quando ele quiser concluir a fala dele, que foi cortada, né? Pode concluir, Marcelo. Marcelo, acho que. Marcelo, tá me Oi, tá ouvindo? dando para ouvir? Oi. Isso, se você Tô, tá dando quiser para ouvir? concluir. Sim. Concluir sua fala, que você caiu. E Não, aí foi tranquilo, eu tava perguntado a dizendo, né? respeito dos estudantes também, como é que está a questão financeira dos estudantes que perderam o emprego, se as faculdades estão fazendo acordo. Então, terminando o que eu estava dizendo, não sei ao certo onde eu parei, né? Mas eu estava falando sobre, no final, sobre a questão do Conselho de Educação, né? Que hoje a gente tem um conselho que não tem a representação dos estudantes, é legitimamente eleito, né? Que tem a representação que não que garante ali, se ponha a representar de fato os estudantes do Distrito Federal, e que é muito preocupante. E simplesmente faz com que, se o Conselho de Educação, né, aprove isso, é colocar simplesmente uma carta, né, coringa de morte para a população do DF. Mas em relação aos contratos e tudo mais com os estudantes, principalmente de escolas particulares e também de universidades que a gente está vendo, né, a nível nacional também, a gente observa que algumas, né, a gente até viu no início, quando foi lançado a iniciativa de fazer
o acordo, né, você, a empresa, juntamente com o trabalhador, a pessoa que está pagando, ele ia fazer um acordo. E muitas das empresas sequer estavam fazendo acordo diretamente, corretamente, né, que era uma preocupação. E hoje a gente não tem uma fiscalização que possa, de fato, né, garantir os direitos de quem está pagando. Até porque se a pessoa entra com uma bolsa, né, de 50% no início do seu curso, ela termina o curso num valor totalmente diferente, ela não tem nenhuma garantia que aquele valor do início permaneça até o final do curso. Então, isso permanece também dentro do acordo. Então, é a forma que a gente não tem nenhuma garantia e o processo de fiscalização desse processo. E é tanto que a nível nacional, a UNE mesmo, chamou uma campanha para reduzir 30% da mensalidade, né? E aqui no Distrito Federal a gente travou essa luta dentro da CLDF para conseguir reduzir 30% da mensalidade, mas a gente acabou chegando numa conclusão no final lá da sessão que não era decisão do Distrito Federal, era a nível nacional, porque eram as empresas aqui privadas, são a níveis nacionais, então quem determina isso é o Congresso juntamente com o Senado. Então a gente está em outros estados, como a Bahia, por exemplo, essa semana passada, conseguiu, dentro da própria Câmara Legislativa, aprovar essa redução de 30%. Então, a gente vê que aqui no DF é muito grande, né, essa iniciativa de articulação das empresas com o governo e também com alguns parlamentares também da própria casa da CLDF. Opa, Alberto, a questão dos professores, como é que está e a garantia aí do salário, principalmente dos professores que são os temporários, né? Nós tivemos aí ameaças, né, de que professores que não estivessem em regência poderia ter aí os seus contratos suspensos, mas aí o comissão de negociação, né, do sindicato junto ao governo, a gente conseguiu reverter essa posição e conseguimos manter aí o salário da maioria, né? Mas eu gostaria de lembrar que nesse período pandêmico nós sofremos ataques, tanto do governo federal como do local, em relação ao salário da classe trabalhadora, né? Nós tivemos uma PL, por exemplo, no Congresso Nacional, PL 173, que aprovou para esse período congelamento dos salários do professor. Então, por exemplo, o professor que teria uma progressão na carreira, nesse período, ela não vai ter, porque o governo federal propôs isso, né? Ou seja, está se cumprindo aquela reunião ministerial, né, em que um dos ministros disse, ó, vamos aproveitar esse período aí e passar a boiada de coisas ruins, né? De coisas contra o povo, né? E os trabalhadores foram os que mais sofreram nisso. No DF também houve um ataque que foi frontal, que foi homologou a reforma da Previdência no DF, né? Só que aqui ficou um pouco pior. Aumentou o desconto, os descontos previdenciários, né? Houve essa aprovação na Câmara Legislativa, a categoria era descontada 11%, agora passou a ser descontado 14%, e aí foi até um pouco pior porque atingiu quem já estava aposentado. Então, quem já estava aposentado vai ter uma incidência ainda maior de descontos no seu vencimento enquanto aposentado. Então, assim, a pandemia está rolando e o massacre contra o povo, contra os trabalhadores, também tem se mantido. Tanto em nível local, né, distrital, que a gente fala, quanto em nível nacional. A gente enfrentou uma última batalha aí, inclusive os estudantes, o Marcelo foi um grande exemplo aí, a gente conseguiu vencer, por exemplo, a questão do Fundeb, né? Que ele votasse. O Marcelo foi aí nesse período de pandemia para frente do Congresso representar os estudantes secundaristas do Brasil todo com a bandeira gigantesca. Mas se não fosse a pressão da sociedade civil para essa votação, essa aprovação, que nós suamos, né, para consegui-la,
poderia ser um outro ataque, mas a gente tem ainda a batalha no Senado, né, Marcelo? Marcelo, quer comentar a questão do Fundeb? Oxe, Marcelo está com uma instabilidade aí na internet, mas ele deve voltar em breve. Aproveitando aqui para trazer a seguinte questão feita pelo Glauco. Na perspectiva da educação como direito e da saúde como direito, como podemos pensar na efetivação dessas duas dimensões no contexto da pandemia? Eu vou expandir aqui essa perspectiva pensando o seguinte. Os alunos das escolas particulares, em algumas, eles estão tendo, estão retornando, mas em muitas eles estão tendo toda a condição aí no EAD de fazer suas atividades, de ter um acompanhamento pedagógico, né? E avanço aí no aprendizado e na questão do conteúdo. Nas escolas públicas, não é esse cenário. O Marcelo bem colocou a questão técnica, né, de acesso a tecnologias, que não foi garantida pelo governo, e a gente não tem, desde o MEC, um plano nacional, que é uma coisa maluca. Cada estado está fazendo o que, que julga pertinente. Como é que então, a gente consegue garantir o direito à educação? Ok, aprovou o Fundeb, que foi, né, teve a primeira votação, né, do Fundeb, que foi bastante importante, mas como é que a gente garante a educação e não permite esse desnível tão grotesco entre os ricos, que têm condição aí de pagar o ensino privado, e a população em geral, mais empobrecida, que não tem essa mesma condição? Quem quiser começar, pode abrir o microfone. Assustador, assim, né? O desequilíbrio nesse aspecto, ele se aprofundou muito. Acho que o Alberto teria, né, aí a falar, porque o Simpro, inclusive, fez uma pesquisa específica sobre isso, para mostrar como né, o tratamento, a insistência, né, nessa forma de lidar com a pandemia tem aprofundado, né, os desequilíbrios sociais aí, né, quer dizer, o problema da exclusão digital, né, ele aprofunda esse abismo de uma forma assustadora, né. O Simpro tem inclusive os dados, fez uma pesquisa bastante, bastante interessante nesse sentido, né, Alberto? Nós temos aí uma categoria que está aí, um dado de uma pesquisa científica mesmo, feita em conjunto com a Universidade de Brasília, o seu Instituto de Psicologia, né? Ela faz uma pesquisa na lógica da psicodinâmica do trabalho, ou seja, as pessoas, trabalho também é adoecedor, né? Em alguns casos. E o trabalho do professor, da professora, do orientador educacional e da orientadora, ele também adoece. Por quê? Porque falta ali condições, suporte, isso tudo aí que a gente vê na realidade brasileira sobre a educação, né? Que coloca como prioridade, mas na prática não é uma prioridade. Ela é prioridade só para discurso de candidato picareta na época da eleição. Mas aí a gente provou que tem 30% da categoria ou está doente ou em processo de adoecimento. Isso antes da pandemia, né? Acho que agora já é uma realidade ainda mais complexa, né, ô Vitor? Porque os 30% que estão doentes, mais de 70% destes estão doentes por questões psíquicas, né? Que a medicina fala que é o tal do CDF. Então você imagina após esse período, né? O que que nos aguarda, né? Enfrentar esses desafios, né? E essa luta, né? E aí o Vitor, que é o advogado nosso, ele tem travado essa batalha de que o governo cumpra uma questão que é prioritária para nós, que é de fazer exames periódicos, né? Para as pessoas saberem que estão doentes, né? A rede pública do DF ainda não faz isso, é o que a gente lamenta.
Marcelo, opa, Marcelo, aqui. Marcelo, a gente comentava aí a respeito essa questão, essa questão da garantia. Pode falar. Não, era só para responder assim, levando um pouco do que eu apresentei na primeira pergunta, né? Que o ser garantida para os estudantes é uma abertura de uma licitação pelo próprio, né, Secretaria de Educação, que está fornecendo, né, equipamentos eletrônicos para esses 120 mil estudantes, e hoje fazer parcerias, né? Hoje a gente sabe que a própria Universidade de Brasília, juntamente o próprio Instituto Federal, também estão fazendo seus planejamentos ali de retorno às aulas remotas, e a própria universidade conseguiu ali fazer uma compilação, saber quem são os estudantes, né, assim, mais efetivamente, assim, saber quem, onde eles moram, com endereço e tudo mais, onde eles moram, e saber fazer um processo ali de abertura de licitação para conseguir equipamentos eletrônicos. E o próprio DCE também, juntamente a isso, fazendo uma segunda campanha de arrecadação de equipamentos eletrônicos para aumentar ainda mais a decisão nesse sentido. E outra que é importante é a gente aqui no Distrito Federal, Marcelo está travando, né? De equipamentos eletrônicos. É um passo, né, para a gente conseguir, conseguir arrecadar esses equipamentos, seria por esses órgãos públicos, né, para oferecer a esses estudantes, e também para superar esse momento, qual vai ser a arrecadação do MEC que vai ser distribuída entre os estados para esse momento que a gente não sequer tem nenhuma decisão assim do próprio MEC para solucionar esse problema de hoje, que é a questão do acesso à internet. Aqui, a Pamela traz uma questão que aí é bastante importante. O Bolsonaro tem tentado se apropriar da bandeira do Fundeb. Vocês acham que politicamente isso vai colar? E aí acho que é importante também tratar, ver como que vocês enxergam essa questão da votação do Fundeb, né? E qual o impacto que isso vai ter agora? Quem vai começar, Alberto? A gente precisa desmistificar isso, né? Ele não tem contribuição nenhuma. Os deputados dele, que eram os coleguinhas do PSL, votaram contra o Fundeb. E o Partido Novo, que é coleguinha dele também, votou para que não houvesse vinculação do dinheiro do Fundeb para pagar professor. Então, ele quer, o que esse povo quer? Eles querem que não tenha educação pública de qualidade nem investimento nela. Então, a gente precisa desmistificar e denunciar se ele estiver utilizando isso como uma vitória dele ou como uma conquista dele, porque por ele não teria. Inclusive, os bolsonaristas estavam escrevendo isso, né? Chega de dinheiro para a educação pública. Esse é o slogan deles. O Marcelo estava lá na frente do Congresso com uma faixa gigantesca. Marcelo, você acha que é possível colar no Bolsonaro a questão do Fundeb? Ele conseguiu fazer uma reversão, né, com a questão do Bolsa Família, então... Não sei se o Marcelo conseguiu me ouvir aqui. Marcelo? Oi, desculpa. Não deu para ouvir, mas eu ouvi a pergunta no início. Tá dando para ouvir tranquilo? Sim, agora sim. Ah, agora tá, né? Não, é isso, né, gente? Querido, a gente não consegue ter internet boa, de qualquer forma, a minha é um exemplo para vários incidentes que estão acontecendo também. Mas, de qualquer forma, a pauta do Fundeb não foi a principal política desse governo. A gente vê que, como o Alberto falou, o governo federal simplesmente atrapalhou o processo, na tentativa de atrapalhar o processo, né? No dia da votação,
3 dias antes de ser discutida, que o Rodrigo Maia apresentou que seria votado na segunda-feira e na terça, simplesmente o governo federal apresenta uma proposta totalmente diferente, né? Tirando a forma de contribuição que nós, durante esses 5 anos, juntamente com os professores, com os deputados, debatemos, querendo reduzir a contribuição do Estado, né, que seria gradativamente, e também desvirtuando o dinheiro que seria do Fundeb para um projeto político do próprio governo Bolsonaro, que seria o Programa Mais Brasil, né, que simplesmente é um programa de assistência. É importante a gente falar que é importante defender a assistência social, mas no recurso apropriado da assistência social, e não tirar de um recurso da educação e colocar em outro lugar. E que, já que uma vez que o governo federal quer apresentar mais propostas de programas, que acabe com a que a gente chama de PEC da morte, né, que é a emenda constitucional 95, que simplesmente faz com que o investimento da educação, faz com que a saúde se trave e tudo mais. E aí, como resposta a todo esse período, né, da questão do Fundeb, que o próprio Novo colocou aí como principal carro deles, que teria o recurso que seria utilizado pelo CAC, né, que é o custo aluno qualidade, já estaria garantido no Plano Nacional de Educação. A gente sabe que está garantido no Plano Nacional de Educação, mas ao mesmo tempo nós sabemos que 16 metas das 20 metas do Plano Nacional de Educação estão travadas. Então, no período de 3 anos, que como está garantido lá no Plano Nacional de Educação, se a gente não conseguiu durante esses 6 anos do plano, a gente não vai conseguir mais nesses próximos 4 anos que tem em vigência ainda esse Plano Nacional de Educação. Então, a gente vê que é uma iniciativa do governo tentar pegar para si a pauta da educação, colocar como carro-chefe, falar que está fazendo, mas quem construiu e quem construiu a luta diária de construção do Congresso Nacional, parar os parlamentares, conversar com os deputados e até mesmo organizar debates a nível nacional, foi os professores, foi os estudantes e juntamente com os parlamentares, porque o governo do federal não ajudou em nenhum momento, só quis atrapalhar. Gente, muito bem. Então, a gente tem aí um belíssimo panorama que vocês traçaram. A gente conseguiu abordar a questão, um pouco da questão jurídica, a questão dos professores, a questão dos estudantes. E agora? Então, a questão da volta às aulas, ela está sendo pautada nacionalmente, o Distrito Federal já tem data, São Paulo está marcado para setembro, retorno às aulas. E agora, né? Então, o que cabe aí a questão do direito, né? Então, como a gente pode resistir dentro da justiça? O Vitor caiu, mas deve estar voltando em breve. O que cabe aí no âmbito da organização? Aqui, Vitor, eu perguntava cabe a nós no âmbito da justiça, o que cabe a nós aí no âmbito da organização dos professores enquanto resistência para evitar, para impedir que isso aconteça nesse momento, porque a curva, na verdade, da pandemia segue crescente, né? Tem um ou outro equilíbrio em alguns estados, mas a interiorização preocupa. E também a luta dos estudantes. Então, teve aí a aprovação do Fundeb, uma vitória importante, teve aí a organização dos estudantes para impedir esse retrocesso, que seria a não aprovação, né, como queria o Bolsonaro. Então, o que a gente pode fazer? Qual a perspectiva que a gente tem neste momento, né? Vitor, você começa? Posso sim. Olha, existe uma série de medidas que eventualmente podem ser tomadas, né? Hoje, inclusive, de manhã, a gente estava discutindo isso e essas estratégias. Ou seja, a primeira é realmente procurar mobilizar e passar para toda a categoria e todos os envolvidos nesse processo, né, os direitos que eles têm, particularmente toda essa discussão relacionada à Convenção Internacional e à própria Lei Distrital, que regulamenta a questão do tratamento da saúde ocupacional dos profissionais em educação. Eu acho que essa é a primeira questão, para que a gente possa, né, também ter uma atenção, vamos dizer, no varejo, nos casos concretos de cada um dos profissionais, a situação que eles se encontram e assim por diante. Né, acho que envolve, sim, uma articulação, né, coletiva, inclusive para entrar com algumas medidas, né? Agora a gente tem que ter também a clareza de que, né,
o judiciário, historicamente, ele não tem se mostrado muito simpático às causas coletivas, né? Então, a estratégia, ela acaba tendo que adotar ou levar em consideração essa variável na abordagem, né? Então, o que a gente estava exatamente discutindo era exatamente como fazer essa atuação, né? Que a gente entende que deva ser uma ação articulada entre os três polos, né? Que é o polo jurídico, né? Através das medidas judiciais, das denúncias, das reclamações, do requerimento desses direitos e tudo isso. A questão política, que aí é a articulação da categoria, que é isso que se está estruturando, e a questão da comunicação, que é isso que a gente está fazendo aqui hoje. O que é importante colocar, quer dizer, que para além da discussão do retorno às aulas, quer dizer, retornar ou não retornar agora, que é essa questão, que é uma temeridade, essa temeridade ela tem uma série de repercussões jurídicas no caso concreto. Então, por exemplo, o tal do professor Classió, né, que você falou, Vanessa, que é professor temporário, a legislação previdenciária estabelece que o trabalhador que fica adoentado pelo trabalho e afastado por mais de 30 dias, ele tem direito à estabilidade acidentária de um ano. Então, ou seja, para esse caso concreto, caso efetivamente o retorno aconteça, esse profissional, né, temporário que adoeça, ele tem que saber e ser tutelado desses outros direitos, ou seja, passa a se caracterizar um risco biológico na atividade de trabalho. Então, isso dá direito a uma contagem de tempo de serviço especial, dá direito, né, a adicional de insalubridade. Tudo isso são questões que, do ponto de vista jurídico, ainda estão em aberto e que a gente vai ter que enfrentar, né? Quer dizer, a gente vê que o político dá uma canetada e essa canetada ela gera um passivo, né, tanto do ponto de vista do impacto de pressão sobre o sistema de saúde, quanto um passivo, objetivamente, sobre os vínculos, né, e os contratos existentes atualmente, e que isso simplesmente tem sido ignorado. E aí a atuação jurídica também é essa, né? Para, no caso concreto, com aquele professor, a realidade que ele passa, o risco que ele tem. Então, por exemplo, digamos que o professor ele não seja do grupo de risco, né? Mas a esposa dele é, ou ele mora, reside com um pai que é, você percebeu? A gente tem todas essas questões que estão em aberto, né? E o que a gente tem para fazer agora é testar o sistema de justiça, né? Mobilizar né, os grupos envolvidos, a comunidade escolar como um todo, nesse sentido, até para a gente discutir, né, qual é a educação que a gente quer, porque às vezes uma crise dessa também é uma oportunidade da gente debater a educação que a gente quer, você percebe? Uhum. O que a gente começa a perceber é que, por exemplo, essa questão do acesso aos dados da internet, da inclusão digital, ela acaba sendo quase um direito, né? A gente tem que começar a tratar isso como um direito, a universalização disso, do acesso a isso, até para quê? Para que a gente possa ter uma educação mais eficiente com a incorporação dessas novas ferramentas e assim por diante. Ou seja, se a gente for parar para pensar, hoje o acesso a dados, né, ele acaba sendo um gargalo, né, um gargalo de mercado à implantação de políticas públicas, né, aqui na área de educação, e é uma coisa que a gente precisa discutir, a gente precisa enfrentar, né, e dentro desse projeto, que é o projeto de realizar, né, uma educação que seja, de fato, transformadora, né, ou a máquina de fazer democracias, como dizia o Anísio Teixeira. Vitor, só para complementar nessa sua resposta, o Chuck, ele perguntou assim, os professores que estiverem no grupo de risco, como idosos e com comorbidades, podem ser desligados ou a justiça atual garante a sua permanência? Assim, não há decisão judicial ainda, né? A minha orientação seria, a Secretaria de Educação está querendo fazer um levantamento a respeito dessas comorbidades, onde quer que o professor tome a iniciativa de informar, ou seja, se eles estivessem realizando os exames periódicos que estão previstos em lei, eles já teriam isso tudo mapeado. Agora, cada caso desse, cada situação dessa, a gente recomenda que, objetivamente, procure o sindicato para que a gente vá enfrentar e vá dar o tratamento que cada caso concreto merece. Uhum. Perfeito. Alberto? Essa questão do judiciário é algo que eu não confio tanto. E eu aprendi isso foi com o doutor Vitor, né? Porque ele apresenta aí você vê a história do judiciário no Brasil, você vê
de que lado eles estão. E não é do nosso, né? Da classe trabalhadora, ou dos mais pobres, dos mais necessitados, né? O poder econômico ainda manda mais forte. E a gente tem, por exemplo, no DF, um governador que vem aí do Poder Judiciário, né? Ele é um advogado renomado aí na cidade, então ele vai ter aí artifícios aí de poder nos vencer se o embate for só jurídico. Por isso que eu defendo o que, por exemplo, o Marcelo defendeu, né? Que é a unidade entre professores, trabalhadores em educação, estudantes, os pais, advogados como o Vitor, né? E outros, pessoas da sociedade civil que possam somar forças ao bom senso de não retorno das aulas. Que, por exemplo, quem teve mais papel preponderante para não retomar as aulas das escolas militarizadas foram os estudantes, foram os pais. Então, que isso aconteça novamente, se vier uma ameaça concreta de iniciar as aulas num período como esse de hoje, por exemplo, onde o platô de casos e de mortes está lá em cima, uhum. Onde você vê aí, ontem eu fui para um hospital atrás de exame, eu consegui fazer 2 horas da manhã. Nossa. Isso porque eu moro perto, né, de um hospital e tal. E quem mora nas periferias, né, o Marcelo aí temos um colega aí que mora no entorno do DF, que é aqui em Goiás, nós temos aí uma quantidade gigantesca de estudantes, de professores que moram nessas regiões, precisam pegar ônibus, demoram horas, né? Ou seja, serão contaminados com certeza. E se tiver comorbidade, o que os profissionais da saúde têm dito é que vai sofrer muito mais e o risco de não ficar vivo é muito grande. Então, a gente precisa unir força para não deixar retomar as aulas presenciais neste cenário. Bem complicado. Marcelo? Eu acho que cabe a mim mais ratificar mesmo, tanto que o Vitor quanto o Alberto apresentou, né? A gente procurar saídas via jurídico, via as informações que são passadas através, por exemplo, dessa live, de outras lives, do próprio Sindicato dos Professores, da própria CNTE, das entidades estudantis, e ficar atento ao que nós estamos organizando, né? Seja nas redes sociais, paralelamente, né? Só a nossa organização, mas o que seja conjunto, né? Que a gente possa, eu acredito que, através, por exemplo, do Fórum de Cidade de Educação, organizar uma luta ali, geral, de todas as entidades que compõem o Fórum, por exemplo, né? E pensar a saída para esse momento, seja de forma, seja juridicamente, seja através das informações, até mesmo da mobilização, para conseguir passar as informações corretas para a população. E que, levantando essa questão da saúde, acho que é muito preocupante, porque é até engraçado, né? Quando o governo começou a desativar os drive-thru, né? E consequentemente, deu um panorama para passar para a responsabilidade para o centro, para as UBSs, né? Para o posto de saúde local. E que, ao mesmo tempo, a população chegava no centro lá e perguntava se estava fazendo o teste, simplesmente a informação era que lá não estava sendo realizado a testagem e as pessoas não estavam para casa com as mãos lavadas, com a informação que o local que estava sendo feito era o drive-thru. Então, assim, as informações do próprio Estado estão sendo, assim, questionadas, porque qual é a informação correta? Se o Estado simplesmente não faz, o governo do Distrito Federal não apresenta uma proposta concreta, real, que dê garantia para a população, não tem condições de a gente dar uma saída para ir para as salas de aula, para fazer alguma atividade curricular, ou simplesmente fingir que a gente está numa atividade normal. Eu acho que é nesse sentido. Então, a gente manter mobilizado, as entidades estudantis constantemente está fazendo, lançando algumas notas sobre posição e visão sobre esse momento.
Está com áudio desligado, Vanessa. Ai, voltei, desculpa. Gente, considerações finais, se vocês tiverem mais alguma colocação, mas é isso. Opa, acho que o Vitor caiu. Bom, mas eu acho que é isso, se vocês tiverem só mais alguma consideração, mas a gente pode ir se... Vitor voltou. Vitor, opa. Voltei? Aí. Voltou. Considerações finais, só a palavrinha de encerramento e falar um tchau aqui para a nossa audiência, que eu acho que a gente tratou já de todos os temas, estamos chegando quase em uma hora e meia, cumprimos nossa meta aqui. É isso. Ano letivo se recupera, né? Saúde e vida nem sempre. Não. Importante, importante reflexão. É isso, Vitor, muito obrigada. Vá festejar o seu aniversário com cuidado, né? Sem fazer aglomerações. Mas... Só bebê e manhinha. Muitas felicidades, obrigada aí por tudo, um grande abraço. Valeu, obrigado, até mais, tchau. Até mais, tchau, tchau. Alberto, suas considerações finais? Agradecer aí o convite, né, dos Diálogos do Sul, agradecer aí a sua condução e pedir unidade, né, dos colegas, professores, trabalhadores em educação. Quando a gente já está nessa campanha, né, de que não podemos voltar agora, para todo mundo nos ajudar, reforçar, nas redes sociais, a gente já tem mandado esse recado aí. Beleza? Obrigado. Vai, Marcelo. Voltamos. Marcelo, suas considerações finais. Agradecer novamente a participação. É sempre bom ser convidado para participar e apresentar a visão dos estudantes. E dizer, né, que é importante que a população novamente está unida e procurar as entidades estudantis, né? Muitos dos professores, ou até mesmo estudantes, não conhecem a UBS, não conhecem a USDF, que é a União dos Estudantes Secundaristas do Distrito Federal. Então, que possa entrar na página das entidades estudantis, no Facebook, no Instagram, e para saber mais informação, né, sobre qual está sendo nosso posicionamento, como está sendo nossas colocações sobre esse período e nossas ações para esse momento. Então, chamar novamente, que é importante nós estarmos unidos para conseguir pensar e traçar esse plano para poder contra-atacar contra esse governo e também qualquer outra tentativa de sucatear a educação do nosso país e acabar com a vida da nossa população. Muito obrigado. Muito obrigada a você, forte abraço. Muito bem! Aí. Gente, então, este foi o nosso debate, importante debate aqui sobre o retorno às aulas, sobre a educação. A gente falou especificamente do Distrito Federal como praticamente um estudo de caso, né? Então, como que está essa discussão muito avançada já no Distrito Federal e o que a gente pode tirar aí de ensinamento para os outros estados, para as cidades, para as regiões. Antes de encerrar, eu quero dizer para vocês que é muito importante curtir este vídeo. Então, eu vou até dar um respiro aqui para vocês darem aí uma chuva de likes no vídeo. Dá um joinha aqui nesse vídeo, porque isso ajuda o YouTube a entregar esse conteúdo para mais gente. Então, bora lá curtir rapidão, dá um joinha aí rapidinho aqui embaixo. Outra coisa importante é que a Diálogos do Sul tem promovido aí importantes debates. A gente falou, inclusive, sobre educação na Paraíba, que vai aparecer aqui em cima. Acho que é aqui em cima. Aqui. Vai aparecer aqui em cima para vocês o vídeo sobre a questão da educação na Paraíba e por que ela é uma luz no fim do túnel neste Brasil tão desolado, em momento que a gente tem aí tanta tragédia sendo discutida, vista no país. Para receber os conteúdos da Diálogos do Sul, de graça, gente. A gente, para
que todo mundo possa receber, a gente precisa fazer uma campanha de financiamento coletivo cujo QR Code está aqui, aqui, aqui. Cujo QR Code está aqui. É muito fácil, você mira a sua câmera para esse QR Code e aí você vai ser levado direto à página do Catarse, onde é possível fazer uma assinatura mensal da revista por... A partir de R$15, você colabora. E essa contribuição é muito importante para manter esses trabalhos. Colaborando com a revista, você recebe, olha só que legal, este livro. Guia para Entender e Superar o Fascismo no Brasil. Produzido pelo Paulo Canabrava, Paulo Canabrava Filho. É uma produção aqui exclusiva da Diálogos do Sul, feita pela nossa redação, um e-book fantástico, que traz aí discussões super importantes. Então, desde como Bolsonaro chegou à presidência da República, passando por toda a questão da militarização desse governo, e até, finalmente, como superar, né? Então, a importância da integração entre as forças que são contra esse governo no Brasil, e a gente viu essa live hoje, essa mesa, super importante, em que acho que a palavra mais significativa aqui da discussão foi essa questão da força conjunta, né, dos estudantes, dos professores, e aí também pressionando para que se faça justiça, né, para que a justiça atue do lado dos povos. Esses eram os recados que eu tinha para dar para vocês. Amanhã a gente está de volta às 15h com o programa Dialogando com Paulo Canabrava Filho, neste mesmo horário. Agradeço muito a participação e siga a gente nas redes sociais. Tchau, tchau.